O que é a explicação pra vocês? O que é uma explicação? Descreve a explicação que vocês querem, então. Você quer que eu explique todos os lances que eu analisei, que o cara tá pensando ali? Você quer que eu explique que a torre vale 5? Qual é a explicação do peão repassado aqui? Qual é a explicação aí? Professores Pasquales aí do chat, qual é a explicação que vocês querem? Rei C2. Então, aqui não é plano, gente. Nem sempre você tem um plano, né? Muitas vezes a posição é tensa e exige cálculo. Agora eu pendurei, por exemplo, né? Nossa, torre D3 tô perdido aqui já. É que nem tudo tem plano, gente. Muitas vezes é cálculo, simplesmente, né? Ele ameaçou em D3 aqui, né? Passei o cavalo e quero trocar as damas, claro, né? Agora, peãozinho a mais. Posição boa aqui, par de bispo. Agora, o plano... Já que vocês tanto queriam saber a porcaria do plano... O plano aqui é você terminar o desenvolvimento... Tentar trocar as peças, né? De preferência, não trocar um dos bispos, né? Claro que vai trocar também, não tem problema. Uma coisa interessante aqui é que se eu jogar bispo F5 aqui, deixar o bispo pra fora, tem um problema da ala da dama ficar meio solta, né? E já é uma compreensão mais difícil de explicar, mas... Eu prefiro deixar o bispo pra dentro aqui, né? Eu não posso ser viciado nesses planos de sempre tirar o bispo, né? O bispo às vezes fica legal dentro da cadeia. É uma frase meio estranha, né? Se não for pro xadrez, né? Bispos na cadeia. Agora... Gente... Você jogou avançado na gameplay, tomou o XQ dele, e agora o que ele vai fazer? Bom, cavalo. Ele vai te pôr pra mamar? Cara, eu tô ligado que ele vai me pôr pra mamar, mas eu fico feliz porque eu tô sendo mamado pelo... Eu vou mamar o Krikor, tá ligado? Eu nunca pensei que eu poderia jogar contra o Krikor, velho. Então, como é que ele vai? Já tá dando descolado. Ah, tá em live também, outro cara. Vai botar pra mamar com orgulho, velho. Como é que ele vai? Tá sendo mamado, tá sendo mamado pelo Krikor, quer dizer... Tá mamando o Krikor. Eu só tomou bispo na cara. Tá ligado? E agora o que ele vai fazer? Bispo B. Começando a ficar meio. Tá ligado? Tá ligado? Tá, eu tenho uma peça de vantagem. Eu tenho uma peça de vantagem e eu vou givar ela pra abrir mapa, velho. É isso, é isso. Pronto, eu, bem, eu 4 imaginei, minutos pra ele. Você pensar isso. Ótimo, ótimo. Mas não tá correndo. Agora foi. Ah, agora foi. Será que ele viu que eu tenho pra ele? Não. Ele não reparou ainda, né? Grogos, eu não queria falar, mas você tem 25 segundos. Ah, mano. Dama B7, talvez. É, claro. É, cavalo D6, dama B7 aqui, né? Ameaça torre D6, ameaça torre C7. Ou dama B7. Ajuda também, ele, né? Como assim, velho? Aí tem rei E8, torre pro C7. Eu tô atrapalhando ele, só tô falando, mano. Não tá com nada, velho. Tem torre D7, torre D6. Aí torre D6, torre C7, dama B8, rei E7, dama D8, mate aqui. Olha só que posição louca. Vou explicar de novo aqui. É muito QI pra mim! Cara, isso... Ah, tá, eu entendi. Vai rolar uma parada aqui. Pera aí. Uma, duas... É uma C4 pra ver se já voa, né? Evita eu tenho que deixar isso daqui aqui, porque se cavalo é um... Cavalo D6, torre B8 tem que voltar. Jogo torre B8 e H3, talvez. Eu começava já a mandar ataque no reizinho dele, incomodar, e ficava dando cheque, feito um filho da puta. Ele não podia ficar movendo. Perdeu, olha lá. O peão vai sair fora, vai virar o quê? D4. Vai evoluir, vai virar um Pokémon foda. O peão vai virar o meu pênis, Yoda. Tá muito foda aqui. O peão, ele vai se tornar um pênis, Yoda. Um grande pênis, Yoda. Você passou fome, irmão. O Minion vai virar um champion agora, você tá fudido. Ah, ganhava isso mesmo, pode crer. O Minion vai virar uma caralha que o Minion vai virar. O já era. É. Entendi. Ó, deixa eu fazer umas perguntas técnicas aí. Não técnica, né, mas tipo, na minha leiguice, assim. É. Você joga, sei lá, você falou que joga desde o 7. Uhum. E aí chega uma hora que tá tudo no automático, mano, os caras inventam umas play novas. Porque, tipo assim, no LoL, chega uma hora que, velho, já os caras reinventaram todos os tipos de jogada possível, assim. No geral, você já meio que já sabe tudo. Como é que funciona no xadrez? Então, tipo, no começo, as primeiras jogadas é. Você tem muitas opções, assim. Você tem. A gente sabe muita coisa. Valeu, quando vocês quiserem, só combinar. Caralho, que doideira. E eu apanhando aqui. Não sei onde é que tá o Discord aqui, mas. Krikor, toma aí. Foi. Já tá desmontado. O Olas tava aposentado com esse bot, tava não?
Tava ali, não sei o que, expondo esse hate bonitão ali pra todo mundo, me ganhando ali nas putas. Vou botar na reta agora esse 280. Quero ver o Molas, hein? Quero ver. Mate. Agora. Vamos ver o mate. Nossa, ele deu bispo, que isso? Cara, eu ia abandonar ali. Eu ia abandonar. O que foi isso? O que foi isso, meu povo? Era matinho, eu ia... Eu fiquei com 0 segundos ali, ele deu tudo. Oh, slow. Oh, I blundered the rook. Oh, I blundered the queen. Let's attack my queen. Partida lixo essa, hein? Partida lixo. Vamos lá. Exercício, né? Vai magar 7 de purê, né? Vamos ver se ele vai achar. Ele achou rápido, 2 C2. Deu uma B5, ele viu entrando, né? Será que ele vai ver o mate? Dá mais 4, é mate em 1. Mate em 1 de novo. Eita, nós. Engana esse, né? Porque você acha que tá no 35, tá mais difícil, né? Mate em 1. Mate em 1. Pelo amor de Deus, dois erraram. Combinação que faz sentido. Lixo. O cara jogou isso aqui. Sabe o que é? O cara deve jogar essa abertura desde que ele tinha 12 anos e ele ganhava assim das crianças. Lá no campeonato polonês sub-12, né? Fazia esse mesmo planinho assim pra aquelas crianças que não sabiam nem mexer as peças direito e ganhava desse jeito. Botava o peão em E5, começava a entrar na ala da dama assim. E eu tô aqui. Fazendo a mesma coisa. Minha boca. Ah, melhorou um pouco, acho. Vem voltar ali, o pessoal. Eu tinha comprado. Tem uma cômoda também aqui. E o pessoal veio montar aqui. Só que é a cagada que foi que o pessoal montou lá na sala, né? E aí a mesa não passava da porta. Nem o brother ali, nem eu pensamos nisso, né? Aí eu tive que desmontar a mesa e montar de novo, né? Só que um lugar não ficou direito ali. Supor foi alguma cagada. Comprado mais uns dois móveis aqui, uns. Dá nem pra ver algum. Piado mudo ali também. O Inar mandou R$5. Você é incrível! Não importa o que digam, mesmo com nomes com grandes feitos, como Sunier, Milos e Mequinho, você é o xadrista mais talentoso e com melhor análise crítica da história do Brasil. Você é minha inspiração, herói nacional. Parabéns, Rafael Leitão. Obrigado, Winar, pelo cincão. Pena que eu leio antes a mensagem antes de falar, né? Essas no áudio funcionam bem. Mas brigadão pelo cinco de qualquer jeito. Na metade achou que tava falando comigo mesmo, né? E caramba, o cara tá muito louco, né? Agora faz sentido, né? Esses elogios só faltavam. Merecer esses elogios todos, né? Ban instantâneo aí no Winar. Obrigadão aí pela doação, pelo suporte, todo mundo aí. A6. Acho que cavalo F3 era o lance aqui. Oi. Tem alguém aí. Cri-cor. O sup disse. Na live dele, o seu livro. É melhor que o do Fischer. Quatro que o devo. Sup falou que o meu livro é melhor que o do Fischer. Acho que eu vou jogar esse. Eu a tua explicação porque não vai mais pro Floripa. Poderia comentar de novo. Não vou por causa da situação da pandemia atual. Não me senti confortável pra ir com a situação que tá, com essa nova onda aí das últimas semanas, da última semana, comecinho de ano agora. Bem chato isso aqui. Henrique Becking? Que é Bequinho? Ah, tá, entendi. Coitado do Mequinho. Entendi o assunto que tava rolando, né?
Vocês não valem um centavo, hein? Pelo amor de Deus, hein, gente? Pelo amor de Deus. Tem esse? Tá tirando agora ele um pouco, né? H5, né? Não, parece horrível essa. Horrível, nossa senhora. Vem mate tudo que é jeito já. Primeiro você olha e vê se o tamanho lhe agrada, depois analisa a grossura, imediatamente você passa a mão e sente. Então e só aí você tem coragem de sentar e ver se esse é o colchão que você vai comprar. Esse é o nosso brother aí que tinha um nick que não podia... um nick impronunciável, né? Que é isso? E que é isso, meu jovem? Muita malícia aí na cabeça de todo mundo. Tá falando dos colchão, brother. O que que tem ali? Muita malícia nesse chat. 2.900, Giovanni, bora. Mais uma motivação a mais aqui. Primeiro nome, 2.900. Vamos ver o Naka. Tem que criar um AJ do Giovanni aqui, né? Ah, 2.900, olha, aí sim, temos um acordo. Boa, grande dia hoje, hein? Grande dia pro Brasil. Vamos assistir aqui a partida. Cavalo E5, cavalo E5. Não, que isso? Não tem cheque em A4, tá doido? Que isso, não tem dama... Falei que não tem dama 4. Que tem uma linha igualzinha que tem essa ideia, né? Falei que não tava certo isso. Não. Não, para, né? Ah, tá, pelo amor de Deus, né? Quem que é? É o Kevin? Não, não é o Kevin. Quem que vou percebi que ele deixou jogar G5. Pendurar a dama? Será não? Mais um. Mais um de 2.657. Vamos tentar ganhar essa partida agora, né? A última eu perdi. Não sei se vocês lembram, mas eu perdi aquela partida, né? Não foi fácil, na verdade. Eu fiquei... pensa. Tá caindo aqui, né? Tem uns problemas em B7 também. É, de suspeito, pra dizer o mínimo, né? Ele quer jogar a torre G7 assim, né? Eu sei cheque, né? Que é bem chato. É. E um chato ainda pra mim. Aqui é mate, né? Como é só, ele tinha mate em 2 ali, o Molina, né? Não vai afogar. Torre G3 afogava ali, né? Ele afogou. Ele tinha 20 segundos. Óbvio que o cara tava querendo afogar. É óbvio que o cara tava querendo afogar. Meu Deus do céu. Queria defender peão de G7? Aí é demais, né? Joga esse, né? Joga a torre G8, torre G6, roca grande. Só que me faltava defender o peão de G7, 11 da noite, depois de jogar 90 partidas com o cara que tem uma foto de cachorro ali, né? É demais, né? Com o russo com foto de cachorro ali. Não vou entregar o peão. Não. Isso eu não faço. Agora dobra aqui, talvez não. Levando ali. É. Aviso oficial. Molina aposentou no bullet, gente. Quero... pode encher o chat com risadas aí, infinitas. Pode encher o chat aí, gente. Tá liberado. Podem rir dessa afirmação do Molas aí. Sem dó.
Podem mandar os KKK infinitos aí. Aí sim, gostei. Aí sim. Vou jogar assim. Manda salve pra Duque de Caxias Cricor. Vou jogar G4. Menos abelhinha. É hoje que Giovanni revela o nome. Vamos. Um salve para Duque de Caxias. Tá bom. 2796. Ganhei de Stockfish. O cara foi banido. Ganhei de Stockfish. Temos um novo campeão mundial de xadrez, gente. É nóis. Ganhei de Stockfish. O cara foi banido aqui. Olha só. Doideira. Ah, mas o cara tava jogando firmão. O cara tava ganhando todas, né? Passa tudo pra nós aí, gente. Manda um aviso pro Carlsen aí. Tamo chegando. O cara fez 95. E eu fiz 95 também, né? Eu não tinha... Vocês estavam falando que o cara era suspeito, né? Mas... Vamos analisar. Já, peraí. Ei. Cheguei agora com o Darcy encontrando com o elefante na segunda-feira. O quê? O quê? O que o Sup falou? Ah, dama E2, sacrificando a dama. O que o Sup tá falando? Tô tentando entender. Dama E2, entendi agora. Dama E2, torre H7. Boa, torre H3, troca. Troca cavalo F4 e cavalo E2. Boa. Vamos lá. Vai D5, vamos. Sabe que se alguém tem chance de errar, sou eu, né? Nessa bateção de peça aqui com o moleque de 16 anos. Esse, bispo A5. B6. Bispo F5. Dama F6. Torre D8. G4, bispo D7, né? Já bispo A4 mesmo. Ó, porque ele sabia, né? Bispo D1, G5, dama G7. Trocou. D4, F6. GF. EF2. Só a gente viu agora há pouco, né? Faz, tipo, poucos segundos. Que várzea, né, isso? Ele não tá vendo a live, senão ele tinha jogado um pouco diferente, eu acho. Bora, Wellington, vamos! 4 horas e 20. Uma das piores ideias da história. Leva de 24. Acabaram as partidas só do Carlsen? Acabou? Van Forest ganhou também, não? Não conhece esse torneio? É, ele é bem rápido, tá? 27 segundos pro jogo inteiro. Se bater 10 mil subs, 24 horas de novo. Só no 10 mil subs. E não se fala mais isso. Sempre legal ver tuas mensagens, porque a gente se diverte também. Tô só o pó aqui, destruído. Pra ver fisicamente, né? Quem é o Cricor? Para a Bolívia é o prisioneiro del banheiro. Para a TV, o domador de cavalos. Para o Firoza, o pai. Para o dono. Para a Twitch, o morador. Para o Darcy, o melhor amigo. Para o Naka, o ídolo. Ah, achei que...